decidir de criar um programa político para o desenvolvimento durável do Amapá. E nós vamos disputar as eleições em 1994. Oui, c'est ça, 94. Et bon, et pendant les élections, nous avons discuté la possibilité de mettre sur place une autre façon de nous relationner, de faire un rapport différent avec la nature, de construire une économie différente. Et bon, ici, on développe toute une discussion locale pour voir une possibilité de nouveau modèle de développement pour la région, qu'on puisse préserver la forêt, récupérer un peu toute l'expérience de nos ancêtres, de nos grands-parents, tout ce qu'on avait appris avec eux. Et cette discussion finit pour définir, placer un programme politique. Moi, quand j'arrivais à une ville, moi, j'avais 6 ans. Et bon, je ne connaissais pas l'électricité, je ne connaissais pas les voitures, moi, je connaissais les flux des marais, je connaissais la forêt, je savais quand un arbre produit des fruits, je savais beaucoup de choses. On parlait de raisins. Imaginez-vous que raisin, on ne savait même pas ce que c'est, parce qu'il n'y arrivait pas ici. Hein. À 40 ans, 45 ans, il n'y avait pas de pommes, mais on parlait de pommes. On parlait de choses qui, bon, après très très longtemps que je commençais à connaître. Qu'est-ce que c'est l'école Bosque? C'est un projet pilote d'un changement complet pour la construction des connaissances. Donc l'école Bosque, elle commence pour profiter de l'expérience des enfants qui arrivent à l'école. Donc un enfant qui vit au Bailic et commence à nager à 2 ou 3 ans, il grimpe le l'açaï, les arbres, il connaît la forêt. Donc ça, c'est une connaissance qu'il faut prendre à l'école. Donc on profite toute l'expérience sociale, familiale des enfants et on ajoute les connaissances scientifiques.
e células animais. Bem, hoje vocês sabem o que a gente está tentando fazer. Isso já está servindo como avaliação para vocês, pessoal. Por favor, olha a participação, hein? Células vegetais e células animais. Ele disse que a célula vegetal possui um chamado... cloroplastos. É isso? Vocês concordam? Sim? E a célula animal não tem? É que a célula vegetal, toda a disciplina, desde o português, a química, a física, a matemática, ela tem que ter uma dinâmica voltada nesse sentido, de levar o aluno para o campo, que a gente chama, ou para o meio ambiente, mesmo contato melhor, e vamos fazer ali uma aula prática. É basicamente assim, isso. A gente vai tentar fazer um resumo com vocês do primeiro bimestre. E, na verdade, a gente aprende muito com os alunos. Essa é a grande verdade, porque eles já moram aqui de muito tempo, a família, tudo. Então, em vez de a gente trazer as informações para eles, eles que também ajudam a gente nesse trabalho da educação ambiental. Ela é também um tipo de planta medicinal. Então eu estou trazendo de lá e... Como vocês estão observando, pode trabalhar normal. Essa parte aqui, esses buraquinhos aqui, onde ela coloca o mel, né? Onde ela coloca o mel, aqui. Mais aqui embaixo é o ninho. Só que ela é uma abelha, que eu considero ela uma abelha assim, muito suja. Ela não cuida muito da limpeza de dentro da caixa. Poluir as águas, o ar, porque senão não haverá vida no futuro na Terra. No Nordeste do Brasil, na costa brasileira, próximo de Salvador... Tem Caatinga. Caatinga, você não vê árvore. Gente, isso aqui, olha, isso aqui é um paraíso. Você procura isso aqui em São Paulo, tem um ou outro ali, mas virgem mesmo não tem. A natureza permite que a gente ouça essas coisas. Entende? Agora vamos agora normalmente fazer um silêncio agora e tentar ver se a gente capta agora sinais de seres vivos na natureza. A diferença de seres, a diferença de canto, de movimento. Só ouça agora as coisas. Tá dando a conta? Até qualquer hora aí. É. Vamos voltar agora? Vamos.
Tá aí, Chico. Era por isso. Moi, je connais le plastique, mais j'avais quoi, 15 ans. 15 ans, quand j'ai connu un sac en plastique. Parce que ça a changé complètement la culture des gens. Jusqu'à 1960, il n'y avait pas de plastique ici. Pas de plastique. Les boîtes en métal, presque pas. Então, tudo ce que les gens mangeaient était de biodégradable. Ils ne font pas la différence entre un sac en plastique et la peau de la banane. C'est une question culturelle. Donc, il faut travailler dans les écoles, dans le curriculum scolaire, pour mettre ces idées là. Il faut avoir une solution locale pour les déchets. Mais c'est vraiment pour valoriser le traitement final du déchet. On ramène à Macapá. Parce que les gens vont dire, mais pourquoi qu'ils ne jettent pas ça dans l'eau? Le concept de civilisation qu'on avait étudié à l'école, c'était un concept de que la forêt était un obstacle au développement, qu'il faudrait retirer la forêt pour faire la monoculture comme les Portugais ont connu au XVIe siècle. Il n'y avait pas un programme économique capable de profiter de la nature, profiter de la forêt, étudier au moins ce qu'il y avait dans la forêt. Donc la culture qui nous a été imposée, c'était la culture de la destruction de la forêt. Il y a eu des entreprises de la Malaisie qui sont arrivées ici avec beaucoup d'argent pour implanter les séries, pour couper les bois. Et on n'a pas accepté, parce qu'il n'était pas dans le programme politique. Et bon, et on a eu une opposition très forte, parce que les gens ici voulaient, les investisseurs, n'importe
quel investisseur, il voulait des emplois, il voulait enfin des activités économiques, parce qu'il y avait beaucoup de monde qui arrivait et qu'il n'y avait pas de débouché, il n'y avait pas d'emploi, il n'y avait pas de travail. Et on a réussi à convaincre les gens que, parce que c'était pour très peu de temps, parce que ces investissements, ils étaient pour quelques années, 5, 6, 7 ans. Après ça, on n'avait plus la forêt, on n'avait plus les emplois. Le Brésil, c'est un pays riche, c'est un pays qui a beaucoup d'argent. Mais ici, les riches ne payent pas de taxes, ne payent pas des impôts. Quand je suis arrivé au gouvernement, ils ne payaient pas les comptes d'électricité, de l'eau, des impôts, ils ne payaient rien. Et on a commencé à faire payer. Tout le monde va payer le droit. Mais ça continue ici. Beaucoup de corruption, de l'argent public qui était approprié de façon privée. Et nous avons modernisé la gestion de l'État pour empêcher l'appropriation de cet argent, parce que si on laisse voler l'argent de l'État et après ça on va à la justice, on ne réussit pas. La corruption, c'est une institution. E aí eles fizeram uma pesquisa, o que fazer para diminuir a criminalidade em Nova York? Vou fazer primeiro, então vamos aumentar o número de policiais. E deram os melhores armamentos para os policiais. O que aconteceu? Continuou o mesmo número de ocorrência de violência policial, tá bom? Aí o que ele fez? Começou a fazer reuniões entre a comunidade e a polícia. Trazer a comunidade para dentro dos departamentos e levar os departamentos para a comunidade, na década de 70. Para surpresa dele, isso em Nova York. Para surpresa dele, imediatamente houve a queda na criminalidade. Quando foi em junho, nós montamos o estatuto. Quando foi dia 30 de setembro de 98, nós instalamos a Polícia Interativa do Perpétuo Socorro. A média de assassinatos dentro do bairro, homicídios, eram dois, no mínimo, por final de semana. Nós perdíamos 8 pessoas todo mês por assassinato aqui, morte violenta. Com a implantação da interativa, a média era 1 a 2 assassinatos por mês. Você vê, a polícia aqui é tendo uma polícia extremamente repressiva, brutal, autoritária. Você tem heritagem de la ditadura militar. E ela até plutôt por la faire la répression politique que la prévention criminelle. E nós avons contacté l'Amnistie internationale.
Parce que l'Amnistie internationale a travaillé toujours pour essayer d'empêcher la torture, les mauvais traitements, mais n'ont jamais travaillé dans la police. Soit prendre les idées du droit de l'homme et mettre dans la police. Por quê? Porque, para você ter uma ideia, na primeira reunião que nós marcamos aqui, para sensibilizar a comunidade, apareceram 6 pessoas. 6. Eu, ou na época, o Major Calandrini, e os proprietários da casa. Não apareceu ninguém. Porque havia resistência da comunidade para com o órgão de segurança pública. Porque via a polícia como um inimigo e não como um amigo. Vamos limpar a roupa suja aqui mesmo, entendeu? Verdade. Então foi isso. Aí começou uma grande sensibilização. Na época, não sei se ainda tem, o Zeca vai dizer isso aí, nós tínhamos em média aqui 15 associações de moradores. Moradores, dos solteiros, dos casados, dos pescadores, amigos do canal, e assim, e aí das... Quer dizer, era 15 entidades representativas, chamadas ONGs. E aí, então, que foi criado esse projeto Monitoria Escolar Comunitária, e aí depois veio o futsal, capoeira, voleibol, e hoje também já existente no nosso conselho o projeto Anjos da Paz, que é um projeto que a gente trabalha com... O termo técnico é grupos organizados de rua, mas o que a gente entende é que é gangue mesmo, é aquele pessoal que... cometia delito, inclusive graves, como homicídio, como assalto. Enfim, então a gente sentou com esse pessoal explicando, na verdade, a gente ofereceu, aqui a gente oferece oportunidades. Nós vamos definir a ação da polícia e a participação da comunidade dans um conselho de polícia interativa. Esse conselho lá é que decide a política de sécurité publique dans chaque quartier. Les citoyens, à travers les églises, toutes les organisations du quartier, pourraient envoyer des renseignements pour la police. En même temps, les citoyens pourraient pénaliser les mauvais policiers, mettre pendant les réunions, et à chaque 15 jours, les conseils faisaient une rencontre pour faire un bilan sur l'attraction de la police et la participation de la communauté. Et bon, on a eu beaucoup de résistance pour la police, pour part de la police. Nós éramos território, aí foi transformado em Estado, tá? A partir de 1988. Porque quando foi transformado em Estado, normalmente o político diz que vai ser Eldorado, que vai ter muito emprego e tal. Então, houve uma imigração muito grande, tá? De outros estados da federação. Começou, né, trazer problemas de criminalidade, começou a surgir as gangues, né, os grupos organizados de rua. Então, começou de 88. A gente catalogou uma época 25 gangues aqui dentro, num lugar pequeno. Tu imagina as 25 grupos se digladiando de uma forma sem objetivo nenhum, só para matar mesmo. Deixa. Eles, foi serviço deles, das pessoas de gangue. Quer dizer, passaram da pichação para grafitar arte. Era grafia, arte como grafia. E eles desenharam isso aqui. Tudo é trabalho deles. Quer dizer, normalmente isso aqui estava todo pichado. Todo pichado. Aí pegaram a parte aqui, deram uma limpada. Agora, como eu falei, né? Se a polícia continuasse naquele projeto da polícia interativa, a tendência era ter sido muito melhor. Isso aqui era tudo imundo, foi tudo eles que limparam. Eles mesmos, eles lavam isso aqui, dão toda essa nova roupagem. Aí aqui realmente, esse aqui, agora você verifica que é a questão ambiental. É por isso que tem um batalhão ambiental aqui. As pessoas jogam todos os dejetos no rio, olha aqui a situação. Situação crítica mesmo. Mas... Bom dia, pessoal. Bom dia.
Também essa questão de você cumprimentar o cidadão também, isso é muito importante. Às vezes a pessoa passa o dia todo, ninguém nem cumprimenta, não dá nenhum bom dia, né? Ou bonjour, alguma coisa, né? Dia, meu amigão, quanto vai? Agora, hoje, nós já somos o presidente dessa associação, esta comunidade aqui, nós somos o presidente dessa comunidade. A gente tem uma faixa de 120 associados, e qual a gente continua aquela parceria, aquela mesma amizade. Olha, mais essa questão, quer dizer, tudo isso foi eles que fizeram, entendeu? Então, eles não são, na sua totalidade, marginal, não. Eles têm alguma coisa. Agora, faltava fazer o quê? Explorar esse lado. E você pode ver que praticamente acabou as pichações. Eles transformaram tudo em arte. E esse que era um sonho que nós tanto precisávamos e a gente conseguiu alcançar. Entendeu? O programa é realmente algo um pouco absurdo na cabeça das elites locais. Porque para o povo, já é sempre marginalizado, é sempre excluído de processos econômicos, políticos. Não havia nenhuma organização local. Já era sempre assim, era 15 a 20% que havia un droit à l'école, aux soins médicaux, au crédit, enfin. Et nous avons essayé de faire une division beaucoup plus juste du budget public. Et c'est ça qui nous a embêté pas mal pendant le gouvernement. La démocratie au pays, c'est pas, il n'a pas une très longue histoire. Nous avons repris le processus démocratique en 1985, mais on voulait plus que ça, plus que la démocratie. On voulait le droit de tout le monde participer dans des programmes politiques de l'État. Bon, j'étais élu pour, en 1994 pour mettre en place un programme. Et moi, je ne savais pas qu'il y avait un accord des élites pour ne rien changer. On a des élections, mais après les élections, on est coopté à faire la même chose que tous les autres ont fait.
Et bon, je n'acceptais. Il arrive qu'à un moment donné, je t'ai renvoyé du pouvoir. L'Assemblée de l'État a décidé que je n'étais plus gouverneur. Et bon, il n'y avait pas de loi qui disait que je n'étais plus gouverneur. Parce qu'ils ne voulaient plus. Les élites ne voulaient plus que je continue gouverneur de l'Amapá. On a réussi à faire au tribunal à Brasilia et bon, je reviens au gouvernement. Mais c'était toujours très, très difficile. Hein. Même aujourd'hui, vous voyez, Lula est au pouvoir, mais il ne peut pas changer grand-chose. Il ne faut pas juste être le président. Il faut avoir un consensus pour faire des changements. Nós vamos criar uma reserva extrativista de desenvolvimento durável do Irataporu, para tentar começar lá um novo modelo de preservação e de desenvolvimento. E il faudrait alfabetizar les gens, faire la capacitação pour la gestão. C'est un travail, mais il faut faire. Il faudrait donner une destination à la forêt. On ne peut pas laisser la forêt comme ça, sans utilisation. Il faudrait définir très clairement qu'est-ce qu'on va faire avec la forêt. Et nous avons décidé qu'il faudrait développer l'économie sans détruire la forêt. Il faudrait donner l'assistance aux gens qui vivent dans la forêt et développer projets économiques capables de améliorer leur économie.
consegui. Tá bom. Não? Deixa só os dois. Só que quando o francês estava aí, ele estragou o óleo e a massa não saía até muito queimada. Depois que o francês foi embora, ela saiu assim. Isso aqui, bem aí, tinha uma cantina aí, era lotada aí. Mercadoria. E entrava dinheiro, porque eles trocavam mercadoria com castanha. E a castanha fazia o biscoito e vendia. Aí eu comecei a ver que eu mexia com muito papel lá da cooperativa, essas coisas, e comecei a ver que o negócio não estava certo. Aí eu comecei a chamar o pessoal da diretoria, né? Olha, isso aqui acho que não é assim que funciona. Eu via muita coisa errada. Tentaram querer me tirar fora, porque eu estava descobrindo algumas coisas deles. Aí eu comecei a chamar o pessoal. Olha, se assim, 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 isso não está certo, tem que ser por aqui, porque senão vocês vão ver que vai ter prejuízo mais na frente. Porque a gente tem o direito da gente de beber a cachaçinha da gente um dia de sábado, um dia de domingo, né? E eles metiam a cara lá no beiradão, fazia aquela rodada com mulher, aquilo tudo, né? Aí foi quando o pessoal se revoltaram que estava errado mesmo. Aí foi que a gente conseguiu. Mas mesmo o pessoal me elegendo como presidente, se o Estado não interve aqui, nós não tínhamos tirado ele, não. Não tinha. Esse secretário que ficava do lado do Brás, ele falou lá pro governador que quando o Capim mandava dinheiro para cá, uma parte era para fazer campanha para ele. Pensou que é isso? Aí o Capim soube. Aí o que foi que eu disse assim para eles? Isso é muita covardia. Capim tanto que ajudou aqui, né? Ajudou todo mundo aqui, a comunidade, tudo. Aí depois que ele faz as coisas erradas dele, eles vão querer julgar o Capim. Eu digo que isso é um erro muito grave. E agora você anda em Laranjal do Jari, em Macapá, qualquer lugar aí que você for, você pergunta, você vê nome de Kumaru, ninguém quer saber, ninguém quer vender, ninguém quer negociar com a gente. E na produção agrícola, vou saber, na parte de produção agrícola da Alemanha, que na sua parte subsidia, há muito da gente pública, só na França, nos Estados Unidos, imagine vou ir a Tapuru. Mas ele foi avoir de financiamento, de crédito, e de assistência técnica, de recherche, porque é novo.
J'ai étudié à l'école primaire, que quand les Portugais sont arrivés, ils ont contacté les Indiens, et après ça, pendant toute la... jusqu'à la deuxième, jusqu'à 16, 17 ans, on ne parle plus des Indiens. Moi, j'étais élevé ici, à 15, 16 ans, je ne savais pas qu'il y avait des Indiens à l'Amapá. J'arrive au gouvernement, j'invite tous les chefs indiens pour aller au palais. Je fais une réception pour montrer à cette société que les indiens étaient là et qu'ils n'ont pas disparu comme on avait appris de l'école. Aujourd'hui, à l'Amapá, tout le monde sait qu'il y a des indiens qui... La plupart de la population vient de... C'était un mélange de blancs, de portugais, des amérindiens et de noirs. Mais ça, c'est nouveau. Hein. Et on a fait des politiques pour les noirs qui sont venus de l'Afrique parce que les noirs ici, ils ne savaient plus d'où ils venaient. Et on a défini des politiques, un centre de culture pour les Noirs, pour les Amérindiens. Et bon, c'est une politique qui va de la colonisation jusqu'à nos jours. Le capital, le travail doit être en harmonie avec l'environnement. Donc, c'est une complication terrible pour la pratique. Pour la théorie, ce n'est pas difficile. Vous savez que tout le monde est d'accord avec le développement durable. Je ne connais personne qui soit contre cette idée. Mais quand on le met en place, commence à voir des gens qui sont contre. Je pense que ça prend 20, 30 ans pour avoir vraiment un changement consistant, définitif. Parce qu'il y a beaucoup de monde qui sont engagés, hein, et bon, il y a beaucoup de militants qui croient que c'est possible développer une nouvelle économie, un nouveau rapport entre l'homme et la nature, donc ça, c'était déjà dans la tête, c'est pas généralisé, c'est pas massif, mais il y a des militants politiques, des gens qui se sont engagés pour cette cause de construire une nouvelle société. Et ici, le développement durable, c'est une option politique, hein. Ce n'est pas un mouvement social.
Mas olha só o remelixo que ela sabe dar. Olha o jeito nas cadeiras que ela sabe dar. Morena, morena, é pra mim que me faz cantar. As duas são minhas. Bota a sandália de prata e vem pro samba, samba. Morena boa, que me faz cantar. Bota a sandália de prata e vem pro samba, samba. Écoute bien, là où je vis. Là où je vis, maintenant. Macapá. C'est un petit morceau de mon Brésil. Macapá, macapá de ce Brésil. Que je le chante et me rend joyeux. Heureux, heureux. Qu'est-ce que c'est le Brésil pour moi? C'est un petit morceau de mon âme qui n'a pas l'odeur de fumée et que je l'aimerai toujours. Regarde comme elle balance la samba, comme elle balance les hanches, comme elle danse, comme elle balance, comme elle balance les hanches. J'ai une fille qui me fait chanter, mais et ça va ton argent, reviens ici pour danser. Banabana, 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 boa noite especial pra filha da Nancy. Padrinha ilustre, como é que vai? Um abraço pra tua mãe. Diga pra ela que eu tô vivo, que eu tô bem, tô com saúde. Que já saiu o negócio lá, eu tô muito bem. Ah, c'est le Brésil, tu vois? T'as filmé un peu? Ai, tchikitumabamba.